Olá, família Umbanda Brasil! Hoje vamos compartilhar duas orações muito fortes, uma de Pomba Gira e uma de Santa Luzia. Já viu, né? Nada pode dar errado. Oração para mexer com a cabeça dele agora para Pomba Gira, Rainha das Almas. Salve Pomba Gira Maria Padilha das Sete Encruzilhadas. Atrás de mim você, falar o nome da pessoa, vai vir de rastros, apaixonado e manso. Salve Pomba Gira Maria Padilha, Rainha das Sete Encruzilhadas. Conheço a tua força e o teu poder, te peço que me atenda o seguinte pedido. Falar, nome da pessoa, não coma e não durma, não beba, não trabalhe, não consiga se divertir, se não estiver ao meu lado. Que seu corpo queime de paixão por mim, falar, nome da pessoa, que seu desejo por mim o deixe cego para outras pessoas. Que ninguém consiga fazer com que sinta prazer, somente eu terei esse poder. Falar, nome da pessoa, deixe de vez todas as outras mulheres ou homens que tiver na rua, e não procure mais nenhuma outra que não seja eu. Falar, nome da pessoa, me procure a todo instante, hoje, agora, desejando estar ao meu lado. E que me tenha em seus pensamentos o tempo todo. Agora com quem estiver, onde estiver ele, falar, nome da pessoa, irá parar, porque o seu pensamento está em mim, ele irá ficar louco de paixão e ficará com os pensamentos somente em mim. Neste momento, peço a ti, minha Rainha Maria Padilha das Sete Encruzilhadas, que faça, falar, nome da pessoa, ficar louco de paixão por mim. Ele ficará louco de vontade de estar comigo, de me abraçar, me beijar e me amar como nunca amou ninguém, e ao deitar, ao acordar, tenha sonhos picantes comigo, fazendo assim com que se apaixone cada vez mais por mim. Peço ajuda a você, minha Rainha Maria Padilha das Sete Encruzilhadas, que faça, falar, nome da pessoa, me achar linda, me achar muito gostosa, e achar o meu corpo lindo e fique louco por mim, sinta muitos ciúmes. Falar, nome da pessoa, sinta prazer somente por ouvir minha voz. Faça ele sentir por mim uma paixão fora do normal, como nunca sentiu por outra e nunca sentirá. Peço a você, minha Rainha Maria Padilha das Sete Encruzilhadas, que me torne uma pessoa muito boa de cama, fogosa, atraente, sedutora, sexy e insaciável. Me dê o poder de conquistar todos os homens ou mulheres que eu quiser e que eu leve, falar, nome da pessoa, a loucura, quando estivermos nos amando, que ele sinta todas as emoções e loucuras que jamais sentirá com outra. Que nós dois possamos nos amar loucamente por várias vezes, como ele nunca fará com nenhuma outra mulher ou homem, que a gente sempre consiga completar um ao outro. Agradeço a você, por estar junto de todos os outros trabalhando a meu favor. Vou divulgar seu nome em troca deste pedido, de trazer falar, nome da pessoa, muito apaixonado e cego por mim, carinhoso, fiel, romântico e amável comigo. Obrigado minha Rainha Maria Padilha das Sete Encruzilhadas, confio em teus poderes e quero que esteja sempre junto de mim, me tornando uma pessoa muito linda, jovem, delicada, amada, soberana e querida e desejada por todos, como você, peço que abra meus caminhos e ajude-me a conseguir tudo o que eu quero, principalmente o amor de, falar, nome da pessoa, com urgência e rapidez. Muito obrigada por tudo. Seja minha guardiã todos os momentos. Oração para mexer com a cabeça dele agora para Santa Luzia. Ó, Santa Luzia, que preferistes deixar que os vossos olhos fossem vazados e arrancados, antes de negar a fé e conspurcar vossa alma, e Deus, com um milagre extraordinário, vos devolveu outros dois olhos sãos e perfeitos, para recompensar vossa virtude e vossa fé, e vos constituiu protetora contra as doenças dos olhos, eu recorro a vós para, faça o pedido agora. Ó, Santa Luzia, conservai a luz dos meus olhos para que eu possa ver as belezas da criação. Conservai também os olhos de minha alma, a fé, pela qual posso conhecer o meu Deus, compreender os seus ensinamentos,
reconhecer o seu amor para comigo e nunca errar o caminho que me conduzirá onde vós, Santa Luzia, vos encontrais, em companhia dos anjos e santuário. Santa Luzia, protegei meus olhos e conservei minha fé. Amém. Santa Luzia, rogai por nós. Inscreva-se no canal e deixe o seu like.